Vamos fechar a porta aqui do bondinho. A Alessandra tá com seu bilhete. Ó, Pão de Açúcar. Operador no bonde. Vai andar, começa a andar. A gente está na porta, mostra o buraco. Tem um buraco aqui, ó. Um tênis novo. Eu também amo. Vai subir essa merda. Olha lá, fechou a porta e ela é só emocionante.